Marcos, será que consigo beber 12 latinhas desse chá? Sei lá, parece que sim. Olha aí, nosso apartamento que nós alugamos em Nova York. São dois dormitórios. Bacana. Tem outro quarto aqui. Aqui o banheiro, interessante. E aí a gente sobe. Tem um andar de cima. Aqui tem uma cozinha. Olha a Rose lá. Beleza. E aqui a sala. Sala bacana. Olha lá, ali está o Max e o Tom. É tudo bem com o Tom. Por quê? Não, nada. Bom, tudo certo. Vamos sair então, vamos logo. Tom, você nem arrumou tuas coisas ainda? Vamos logo, vai, tá todo mundo só te esperando. Vai, vamos logo, hein? Não demora. Vem. Preparada? Thank you.
Raquel vem passar o Dia dos Namorados nesse restaurante. Okay.